Tudo que fure. Aninho, Depois. você é um tratante que ficou de lá sexta-feira? Puta, não deu, Paulo. Tô numa correria aqui arrumando os negócios aí. Não deu pra ir. Quero ver se eu vou amanhã, não garanto. Vou levar as duas lá para você ver. Tá bom. Tá? Uma para você e uma pro Xisto. Ah, isso vai gostar. A primeira, a loira do Xisto. Tá Opa, certo. livre. Presidente, estamos ao vivo já. Estamos ao vivo, senhor.